julgamento. Família! Família! Nova! Que é isso?
Fazer outro lado. Cara, só espera a banda apresentar que eu vou falar com você. Só espera eles aqui acabar que eu vou falar com você. Esperar eles aqui acabar. Tá. Não, mas
Parabéns à Corporação Musical Oswaldo Ornelas pela sua apresentação, com o nosso carinho e o nosso aplauso. Eu vou pedir.